Hoje é sábado da quinta semana da Quaresma, dia 13 de Abril. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Como o pastor guarda o seu rebanho, Assim nos guarda o Senhor. diz o profeta Ezequiel. Eles serão o meu povo, eu serei o seu Deus. O meu servo David será o seu rei, e eles serão o seu pastor. Caminharão segundo os meus preceitos, observarão os meus mandamentos e porão em prática. Através desta palavra, Deus diz-nos que irá reunir o seu povo para que viva segundo as suas leis e preceitos, pondo-as em prática. Será o nosso único pastor. Deus, ajuda-me a viver segundo as tuas leis e a saber pô-las em prática. Pelos prados